Pessoal, vamos falar sobre o Congresso que liberou empréstimo consignado sobre o Auxílio Brasil, hein? Olha que coisa, será que isso não vai prejudicar os pobres ao invés de ajudar? Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Capixaba e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, além do aumento aí do Auxílio Brasil, que deve ser aprovado na, na PEC da bondade, aí, tem uma outra medida que o governo também aprovou, já já foi aprovado pelo Congresso, só falta a sanção do presidente, que é a possibilidade de você fazer um empréstimo consignado no Auxílio Brasil. O que, que é isso? Você pegar o empréstimo, dando como garantia do pagamento da parcela o próprio Auxílio Brasil, ou seja, na verdade, isso já é descontado automaticamente do Auxílio Brasil, né? E uh, a crítica que muita gente faz nisso daí é que isso pode acabar prejudicando as pessoas. Por quê? Porque você começa a ter bancos que cobram os olhos na cara né? de juros, né? como o pessoal mais humilde não sabe fazer conta, não sabe verificar aquilo ali, acabaria contraindo o empréstimo com a juros super abusivos, né? Então, tá aqui, por exemplo, um exemplo aqui que tá mostrado aqui do Banco Pan, que tá pedindo um juros de 98% ao ano, 2,5% ao mês. Um absurdo, caríssimo os juros aqui. Dá para conseguir condições muito melhores do que essa, né? E Uh, a questão toda é: então será que a gente não tem que proteger os mais pobres proibindo esse tipo de auxílio? E a minha visão como libertário é que não. Eu, eu, eu concordo que tem um problema, eu concordo que é um risco para o mais jovem pegar, uh, para o pessoal mais humilde que não tem conhecimento, pegar esses empréstimos de cara, mas é melhor eles terem essa possibilidade do que eles não terem. No final das contas, libertarianismo é sobre isso, liberdade é sobre isso. As pessoas têm que ser capazes de tomar as próprias decisões, de, de cuidar da própria vida. Você acha um absurdo um empréstimo como esse? Você jamais faria um empréstimo como esse? Pois é, da mesma forma as pessoas também não vão fazer. Vão olhar para isso daqui e vão falar: olha que absurdo, muito caro esses juros e coisa e tal. É, é, essa ideia que muita gente tem de que ah, não, mas o brasileiro humilde não sabe fazer conta, vai ser enganado e coisa e tal, eu, eu discordo totalmente. Eu acho que o brasileiro sabe fazer conta sim, sabe se importar. Mesmo os mais humildes têm muito mais capacidade do que o político acha que eles têm, do que o esquerdista acha que eles têm. Você querer tomar a decisão por eles é muito pior, deixa os caras tomarem as decisões dele. Veja, as pessoas pegam empréstimo com juros altos. Eles sabem que é um mau negócio, as pessoas sabem, mesmo os mais humildes, sabem que é um mau negócio. Só que estão precisando. Se estão precisando, se aquela é a única alternativa. E veja, quando esse programa for liberado de fato, vai ter propaganda de vários bancos, vai ter um mercado formando. Então a pessoa vai ver que, olha, aqui ela consegue menos coisa do que no outro ali. No outro ali ela consegue um valor maior pagando menos todo mês, né? Parece que a única limitação que tem no Congresso, no, no projeto, é que eles não podem comprometer mais de 40% do Auxílio Brasil. Então, daquele valor de R$ reais, o máximo seria 160, parcelas de R$ 160,00. Então, é, isso limita, evita que a pessoa perca todo o auxílio brasil dela. Eu acho que mesmo isso é errado, porque no final das contas é o que eu falo: você tem que dar o poder das pessoas de decidir. E a pessoa tem que ter a capacidade de decidir. Se ela decidir errado, algumas vezes a gente decide errado as coisas na vida mesmo. Não tem essa, não. Todo mundo erra de vez em quando. Se ela decidir errado, no mínimo ela vai aprender uma lição valiosa para o futuro nessa situação, né? Então, eu como libertário sou totalmente contrário a essas limitações. Tem que deixar isso aí acontecer, fazer o um empréstimo e coisa e tal. É, é, reconheço que tem esse risco. Tem o risco não só disso, como o risco de golpes, da pessoa ficar ligando pro pessoal né, e falar, aplicar golpe e coisa e tal. Ah não, vai ter um novo benefício aqui. Isso já aconteceu em alguns lugares, tá? no uh, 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 um consignado, por exemplo, para uh, funcionários públicos, isso já aconteceu. Da pessoa ser enganada e contrair o um empréstimo sem nem saber. O dinheiro vai para outra pessoa, fica só uh, o desconto no, uh, na, no, no salário da pessoa. Isso é, isso é terrível, acontece. Mas, de novo, você não pode guiar a política pelo ladrão, pelo fraude, pelo roubo. Uh, uh, esses casos você tem que correr atrás e punir as pessoas. Uh, o ideal é deixar as pessoas uh, operarem no mercado de forma. De forma ampla. Né? Então, eu, eu sou totalmente contrário, já falei em outras situações, essa visão de que o pobre no Brasil é um coitado, que não consegue pensar, não consegue tomar decisões por ele mesmo. Não, eu acho o contrário, na verdade, tem muito mais, tem pobre muito mais esperto que muito, muito rico com curso superior por aí quando se trata de finanças. O pessoal sabe muito bem o valor do dinheiro, aliás, quem é pobre sabe muito mais o valor do dinheiro do que, do que quem é rico. Né? E, de novo, embora possam haver alguns casos de enganação, a maior parte da pessoa estava precisando mesmo, não tinha alternativa e acabou aceitando pagar juros mais altos nesse tipo de empréstimo. Então, isso foi aprovado lá pelo Congresso já, vai para a sanção do presidente. Eu imagino que ele vai acabar sancionando, porque isso também é algo que ajuda ele para eleição eleição. Né? O pessoal vai poder ter uma, levantar um dinheiro para em termos de empréstimo agora já a partir de, de julho então ele deve sancionar e eu acho que tem que sancionar mesmo eu acho que é esse tipo de coisa que permite né que facilita uh, uh, o uso é melhor o, o, o errado são leis que proíbem por exemplo comprometer apenas 40% não pode cara e se o cara precisa gastar mais precisa de um empréstimo maior deveria poder pegar mais se ele precisar né? Enfim, esse tipo de coisa eu acho que é um erro quando você acha que o governo tem que tomar decisão em nome da pessoa. Ou quando mesmo você acha que você sabe melhor do que a pessoa o que ela vai fazer com o dinheiro dela. Não, não pode isso. Tem que ser livre, a pessoa tem que ser livre para ela tomar a decisão. Ninguém tem mais informação sobre o que é mais importante na vida do pobre do que o próprio pobre ele sabe o que é mais importante na vida dele ninguém não é eu não é você não é o político não é o socialista porque isso na verdade se você começa a achar assim ah não as pessoas não sabem o que fazer com o dinheiro então eu tenho que ajudar elas a fazer o dia, a gastar o dinheiro você está tomando controle das pessoas isso é exatamente o socialismo o cara o governo começa a se intrometer na vida das pessoas querer definir a, a, as decisões que elas vão tomar ao invés daquelas pessoas né quem está preocupado com isso deveria fazer uma campanha de educação, explicar. Eu acho que isso, cada vez mais, as pessoas estão cientes dessa questão de juros, que tem que tomar cuidado, não pode sair pegando empréstimo em qualquer lugar, dá para comparar, você comparar alguns valores, você vai achar condições melhores. É sempre importante ver isso, né? Nunca aceitar o primeiro, a primeira oferta de crédito que você tem, e se você for enganado, caiu num golpe, alguma coisa assim, é, entra na justiça. Mais, coisa mais normal do mundo. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.